cachaça. Em noite aura, púrpura flora, 1985, Estácio de Sá. O enredo Chora Chorões. Debaixo do carro, Zequinha, o passista cômico, que acabou. É uma exaltação ao chorinho brasileiro, aos grandes criadores desse estilo musical brasileiro. Ali um carro em homenagem à Pixinguinha, naturalmente com a citação de Carinhoso, o choro de Pixinguinha, de maior repercussão nacional. Os seus ouriços, ouriços são as palavras, os sons onomatopaicos. Ali o Zequinha, melhor visto na frente do carro, que o puxador do samba faz para brincar com o público, para descontrair a escola. E o Dominguinho do Estácio é o rei desses ouriços. Que foi o carnavalesco desse ano, liberou a escola daquela ditadura de colocação de carros, a ditadura de a formação de alas. Como a letra fala do choro genericamente, ele soltou a escola, cada um, a ala entrou na ordem de chegada da avenida, porque em todas as fantasias havia representação do enredo. Nesse caso aí, por exemplo, uma homenagem ao brasileirinho, chorinho brasileirinho. Muito animado, o samba Chora Chorões é de autoria de Djalma Branco e Caruso. Mesmo com essa empolgação que Dominguinhos passou com o intérprete, a escola não ficou bem. Sua colocação nesse ano foi o 10º lugar.